checkmate. President Michel's Russian jet plowed into the side of a hill in this remote corner of South Africa, a few hundred yards from the Mozambique border. It disintegrated as it skidded over the hilltop, scattering wreckage over half a square mile. The Russian pilot was amongst the 10 people now reported to have survived, but President Quantos Michel mais was one of the 27 who died, instantaneously in the rolling impact of the crash. E ser obrigado a lembrar desse momento tão trágico. Só nesse momento perderam a vida muitos amigos meus. Este país mudou tanto desde então, mas talvez eu também tenha mudado. Xadrez é, acima de tudo, uma luta contra o tempo. E eu não tenho muito tempo. E quando penso num jogo de xadrez, penso também no meu amigo Aquino. Nesta longa luta por uma independência que nós queríamos total e completa, uma oportunidade para todos.